Aleluia. No mar da vida eu vou navegando, com destino ao lindo lugar. Ondas fortes às vezes levantam, querendo meu barco afundar. Com firmeza e com força eu remo, em silêncio eu faço uma oração. Pois aqui tempestade eu não temo. Jesus Cristo é o meu capitão, meu barco é pequeno e frágil também, mas com fé eu navego pra Jerusalém. Jesus no meu barco comigo está, e ao porto celeste eu quero chegar. Aleluia! Navegando com fé eu prossigo, muitas vezes no mar tenebroso, enfrentando cruel inimigo, vou deixando meu marco glorioso. Pelos olhos da fé já contemplo o porto celeste, que é um lindo lugar. Choro e pranto lá não haverá. É nos braços de Cristo que eu vou ancorar. Meu barco é pequeno e frágil também, mas com fé eu navego pra Jerusalém. Jesus no meu barco comigo está, e ao porto celeste eu quero chegar. Navegando com fé eu prossigo, muitas vezes no mar tenebroso, enfrentando cruel inimigo, vou deixando meu marco glorioso. Pelos olhos da fé já contemplo o porto celeste, que é um lindo lugar. Choro e pranto lá não haverá. É nos braços de Cristo que eu vou ancorar. Meu barco é pequeno e frágil também, mas com fé eu navego pra Jerusalém. Jesus no meu barco comigo está, e ao porto celeste eu quero chegar. Meu barco é pequeno e frágil também, mas com fé eu navego pra Jerusalém. Jesus no meu barco comigo está, e ao porto celeste eu quero chegar. Isso é para você sentir o peso do CD, musical do CD. A cada instante que vai se passando, aumentando vai nosso clamor, à espera do grande momento, o evento do nosso Senhor. No céu um coral de anjos, as suas trombetas estarão a tocar. No céu um coral de anjos, as suas trombetas estarão a tocar. Eu vou, eu vou, eu vou cantar no céu. Santo, santo, santo é o Senhor. Santo, santo, santo é o Senhor. Aleluia! Oh, louvado seja o teu nome, Jesus. Santo é o Senhor. Santo é o Senhor.
A igreja noiva de Cristo esperando está vigiando, pois em breve nosso rei Jesus nas nuvens estará voltando. Estaremos com os anjos louvando, todos cantando uma nova canção. Estaremos com os anjos louvando, todos cantando uma nova canção. Eu vou, eu vou, eu vou, eu vou cantar no céu. Santo, santo, santo é o Senhor. Santo, santo, santo é o Senhor. Aleluia. Santo é o Senhor nessa noite. Tu és digno de toda honra e de toda glória, meu Deus. Oh, louvado seja o teu nome, Jesus. Nessa noite você pode cantar Santo, Santo é o Senhor. A igreja noiva de Cristo esperando está vigiando, pois em breve nosso rei Jesus nas nuvens estará voltando. Estaremos com os anjos louvando, todos cantando uma nova canção. Estaremos com os anjos louvando, todos cantando uma nova canção. Eu vou, eu vou, eu vou, eu vou cantar no céu. Santo, santo, santo é o Senhor. Santo, santo, santo é o Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Louvado seja o teu nome. Nós queremos receber nesse momento o ministro da palavra, o irmão Isaías, estará ministrando a palavra de Deus, fazendo um convite, abençoando as nossas vidas nessa noite. E logo após essa oração, logo após esse convite, o nosso querido irmão Edson também continuará com mais um louvor. Amém? Por gentileza, querido. Deus abençoe. Saúde a igreja com a paz do Senhor. Amém. Também quero saudar nosso pastor em exercício, irmão Gilberto, junto com todo o ministério que está aqui presente, os obreiros, e a noiva de Cristo. Saudar também nosso irmão Edson, com esta vitória do Senhor Jesus na tua vida. Que Deus, através do louvor, posso te levar para muitos lugares e muitas vidas possam se render aos pés de Jesus. Quando estiver louvando, lares possam ser transformados, vidas possam se curvar ao nosso Senhor Jesus, né, irmãos? Porque a Ele toda honra, a Ele toda glória, a Ele toda majestade. E eu já digo, irmãos, que nesta noite é noite de vitória. Porque ela começou com uma vitória. Deus deu vitória ao seu servo. E nós estamos aqui. Então é noite de vitória para todos nós nesta noite. Amém. E tu não vais sair daqui da mesma forma em que chegou. Não que das outras vezes que tu veio, o Senhor não operou, operou. Mas esta noite Ele preparou uma vitória especial para a tua vida. Então aproveita o momento e a oportunidade. Sem perca de tempo, abra a tua Bíblia. No Evangelho segundo São João, capítulo 5, e vamos ler um versículo da palavra do Senhor para nós meditarmos. Evangelho segundo São João, capítulo 5, vamos ler somente um versículo, irmão, para nós ganharmos tempo, e depois nós meditaremos nesta palavra. Capítulo 5, versículo 8. Que nos diz assim: Jesus disse-lhe, levanta-te, toma a tua cama e anda. Vou repetir, Jesus disse-lhe, levanta-te,
toma a tua cama e anda. Senta, meu irmão, glorificando a Deus, porque através do louvor o Senhor já concretizou vitórias neste lugar. Mas creio que ainda tem algo ainda para o Senhor fazer através da palavra. E nesta mensagem, nesta passagem a qual nós meditamos, nos conta a Bíblia Sagrada que em Jerusalém havia um tanque. Os irmãos podem acompanhar essa passagem do capítulo 5 em diante. Um tanque chamado Betesda. Diz a palavra de Deus que nesse tanque havia 5 alpendres e muitos coxos, cegos, paralíticos estavam ali à espera de um milagre. Eu meditando, irmãos, nessa passagem, eu tive um pensamento comigo. É como se fosse um homem à espera de um milagre. Um homem que dependeria de outra pessoa para que ele obtivesse a vitória que ele tanto almejava. Diz a Bíblia Sagrada que em certo tempo um anjo do céu descia e movia as águas, e o primeiro que ali descia sarava de qualquer enfermidade que tivesse. Só que este homem, ele não tinha como ele se jogar primeiro. Existia muitas pessoas ali, era uma concorrência, todos na expectativa, esperando o anjo movimentar aquela água, todos à espera de um milagre. E o primeiro que se jogasse receberia o milagre. Eu estive pensando também, um cego, como iria conseguir o milagre se ele não iria ver quando o anjo descesse? Era a mesma coisa deste homem. Ele estava ali, a Bíblia conta, há 38 anos esperando que acontecesse o impossível na sua vida. Era uma situação caótica, difícil de se resolver. Ele dependeria de outra pessoa para que ficasse atento quando o anjo movimentasse, e tinha que ser ligeiro para jogá-lo na água antes que outra pessoa descesse antes dele. E ali se passou, irmão, todos esses anos. O anjo descia, movimentava a água, outros desciam antes dele, e ele ficava naquela expectativa, frustrado. Penso eu que às vezes até pensava consigo, mas ele chegou depois de mim. Ele chegou depois de mim e já recebeu a cura. Frustrado. Quanta frustração ele não teve em todos esses anos.